E aí, tudo bem? Eu sou o César, professor de violão aqui da Clone Music. E hoje eu quero passar uma dica bem legal aí para quem está começando, né, e quer dar uma mudada no som, que vai deixar a forma de tocar mais bonita, né, aplicando nas músicas que a gente já toca. Eu vou usar aqui, ó, o Lá menor, o Fá, o Dó e o Sol, tá? Depois de um tempo que a gente vai tocando essa sequência aqui, ela vai ficando meio que repetitiva, né? Sempre aquela mesma coisa, né? A gente vai tocar um ritmo aqui e fica sempre aquela mesma coisa, né? Mas isso pode ser alterado, né? A gente pode acrescentar algumas notas, né, que vão criando tensões no acorde, vai mudando um pouco o som. Vou mostrar aqui como vai ficar o som. Entendeu? Ó, olha o som como que era antes. Ó. Um som mais fechado, sabe? Não tinha tanto brilho. Ó. Ó, como vai ficar agora? Conseguiu perceber a diferença? Então é só a gente acrescentar algumas notas nos acordes que a gente já conhece que ele vai se alterando o som, né? O som vai dando outra cara para o som, né? Então vamos lá, o primeiro é o Lá menor com sétima, tá? O segundo vai ser o Fá com nona, o terceiro é o Dó com nona, né? Esse daqui parece o Sol, né? E depois é o Sol. Beleza? Então, mais uma vez, Lá menor com sétima, Fá com nona, Dó com nona e o Sol, tá? Bem simples. Aí o ritmo fica a gosto, pode aplicar qualquer ritmo nesses acordes aqui que vai dar certo. Beleza? Um grande abraço, é o César da Clone Music aqui. Fica com Deus e até o próximo vídeo.